Certo, rapaziada que me curte no YouTube. Eu tô aqui com o José e com o... Victor. Fazendo mais uma hipnose. É muito louco, mano? Vocês já estão com o panfleto do meu curso, né? É, o meu curso é em setembro aí, galera. Você que curte hipnose, ó. Fica ligado aí. Ô, Victor. Fecha o olho agora. Fecha o olho. Isso, agora o olho cola. Tenta abrir o olho. Bem colado, bem grudado. Agora descola. Legal, né? O que você achou? Da hora. Da hora, né? Olha agora que legal, Victor, ó. Na hora que eu passar a mão nesse braço, mostra aquele braço ali. Esse aqui. Isso. Olha só. Na hora que eu passo a mão nesse braço, aquele braço arrepia, ó. As ideias. Arrepiou, né? Subiu tudo as bolinhas, mano? Subiu não. Não, tá. Hipnose e sensações. É isso aí, olha que legal agora. Como que é que você falou que é seu nome? Victor. Fala mais alto. Victor. Mais alto. Victor. Isso, agora tira sua voz, ó. Tenta falar. Ficou sem voz, tá? Abre a boca aí. Ele abre a boca, eu devolvo a voz do Victor. Pode falar. Nossa, que brisa. Trava, mano. Ficou com medo? Ficou com medo? É muito louco, né? Nossa. Agora você vai perceber, ó, que eu vou tirar só metade da sua voz. Você vai ficar gago, ó. Só metade. Fala aí. Mano, eu não creio nessa fita. Fala aí, Victor, com nós. Bem gago, ó. E aí? Sem noção esse bagulho, mano. Nossa, mano. Velho. Mais gago. Fala? Não dá. Abre a boca aí que eu devolvo o resto da voz. Fala normal agora. Agora voltou. Tá, porra. Você não acreditava, né? Não. Você achou que era zoeira, que, que era brincadeira, né? Olha que legal agora, Victor. Estica o braço aí. Ó. Eu com uma linha invisível, eu puxo o teu braço pra cima, ó. Agora seu braço cai, ó. Essa aqui é embaçada, quer ver, ó? Se liga aí, galera. Isso. Mais relaxado, mais profundo. A partir de agora, Vi, você vai perceber que toda vez que eu estralar o dedo, toda vez que eu estralar o dedo, você vai sentir uma beliscada no bumbum. Toda vez que eu estralar o dedo, você vai sentir uma beliscada no bumbum. 3, 2, 1, olhos abertos. Victor, fala. Você tem quantos anos? 18. 18. Olha isso aqui, Victor, ó. Mais forte agora. Vai ficar mais forte, ó. Foi tão beliscando aí? Tá. Agora, Victor, ó, pra não ficar com ciúme do outro lado, tá? Na outra banda, ó. Nossa, João. Sensacional, né? Da hora. Isso, agora a sugestão passa, ó. Passou. Passou, ó. Maluco? Você vai perceber agora, Victor, ó, que na hora que você pegar na minha mão, você começa a rir. Começa a rir. Quero ver. Sem noção. Não, quero ver essa fita. Quanto mais eu balançar a mão, fica mais engraçado. Ó. Que nem uma piada muito engraçada que você riu uma vez, ó. Sem noção, cara. Ó. Começa a doer a barriga agora, ó. Começa a doer a barriga. Quanto mais ri, mais dói a barriga. Mais dói a barriga. Mais dói a barriga. Mas dói a barriga. Isso, agora passa. Puc. Ai, caralho. Isso aí, galera. Eu não tô crendo nessa. Hipnose é isso aí. Hipnose é o poder da sua mente. É o poder do seu subconsciente. Você consegue acessar e acontece essas coisas aí, ó. Embaçado, embaçado. É, agora começa a sentir cheiro de pizza, ó. Cheiro de pizza. Começa a sentir o cheiro de pizza. Ó, que delícia. Mussarela. Faz assim com a mão.
Pensa num perfume que você gosta de usar. Seu subconsciente vai trazer o cheiro do perfume aqui na sua mão, ó. O cheiro do perfume que você gosta, bem forte na mão. Pode cheirar. Nada, tio. Ele não tá sentindo não, Victor. Tá na nóia esse moleque. É você que tá na nóia. Caiaquezão, filho. Agora abre a mão. Isso, aonde você passar a mão, o perfume fica. Passa no outro braço. Aí, já passa aqui assim, ó. Já era. Nossa, mano, da hora. É isso aí, galera. Hipnose aqui na Praça Brasil, como sempre. Nelson Youssef, durma!